Agora vai. Aí. Aí. Pronto. Bem, amigos, arrigo. Tati, Lucas, Maicon. Tatiana, Lucas, Maicon. Bolinho, você está bem? Você está vivo? Travou, gente. Aqui tá normalzinho. Salve, Taludem. Como é que tá aí, gente? Como é que tá? Ô, Maicon, foi o primeiro. Foi você, a Tatiana. Tudo bem? Fábio Eduardo. Fábio. Como é que tá aí, gente? Nos deu um retorno aí. Deu um retorno aqui porque esse programa que eu tô usando... Infelizmente, sua alergia tá muito atacada. Força, já tô ficando resfriado também. Tá um saco. Meu Deus. Salve pro Fábio Eduardo, salve pro Flávio. Fábio. Tatiana, sua linda. Olha lá, quem tava pedindo Mario Party 8? A Tatiana tava pedindo, não tava? O Aluide e Lilian de Donkey Kong, os computadores de Burger Peach. Vamos lá. Daniel, Aluide, Donkey Kong. Quanto tempo, Maicon? Vocês nunca fizeram esse a jogo? A gente fez, mas faz em live tempo. Não, é. É faz tempo que a gente não volta. Cauã, Eduardo. Silva. E lá vem eles de novo. Olha que absurdo. A chance de mais um gol da Alemanha. As lágrimas do menino. Talude. Não recebeu notificação, Talude? Joga o mapa do Donkey Kong. Ah, a gente quer jogar um mapa do... Do dinheiro. Você conhece, Tatiana? Olha a cara do Mario no começo. Grava mais Bend. Como acho que era? É esse, é o Party Tent. O Bend in the Ink Machine. Oi, Felipe Gamer. Felipe, olá. Boa noite. Era eu de Aluide, isso? Totodile, olá. Lucas Romualdo, oi. Faz tempo que teria desafio semanal. Quem que você pediu mesmo? É o Aluide pra mim? É o Aluide pra mim, o Donkey... Ah, o Aluide pra você e o Donkey Kong pra mim? Era isso? Mas o Donkey Kong não tem nesse jogo. Ih, não tem Donkey. Pode ter o mapa dele, mas ele mesmo não tem. O mapa do Shy Guy. O mapa do Shy Guy é da hora. Tô vivo. Desculpa se não comentar, mas quando fazer os melhores momentos... Nossa! Foi num postinho... Caramba, Bolinho. Ô, louco. Puxa vida. Cuidado aí. Cuidado, Bolinho. Vai, cadê o Rômulo? Vai, Lucas de novo, gol! Daniel de Pitch pro Daniel. Outro aqui no que eu vá de Mario. Vou de Emmanuel, Mario. Emanuel, oi. Oi, Emanuel. Era o Aluide, então eu vou de Aluide. Beleza. Aí o computador era de Birdo. A Birdo ali embaixo. E quem mais? Yoshi, eu vou de Yoshi. Então Vorta, você escolheu o Yoshi. Vai, escolhe Yoshi, vou de Yoshi. Você. É a Birdo no chegaram computador? De novo! Chegaram de novo! Põe a Toadette no computador, pronto. Beleza. Misturou tudo de todo mundo. Misturou tudo. Mesma coisa que eu não preciso dos remédios certos. Você acabou de ver esse jogo no canal de Guilherme OS? Vamos ver. 10 rodadas. Todos os minigames com estrela de bônus. E agora, gente? E agora? E agora? O do Donkey, eu gosto mais do Shy Guy. Eu gosto do Copa, que você faz os hotéiszinhos. Dos hotéis. Jack tem muita vontade? Só 10? Ah, salada 10 rodadas mista, é coisa pra caramba. Misturou tudo. Tabuleiro do Copa, beleza. Então Lucas. Vai, vambora. Vai começar! A gente tá usando o emulador, o Dolphin. Que é o que fica mais... A imagem fica mais bonita. Aí, vamos. Copas Tycoon Town. Por que o Bolinho é administrador? Porque ele deu uma grana pra gente, uma bolada. O Bolinho ajudou a gente a comprar um videogame novo, então a gente achou justo deixar ele na moderação. Não é verdade, Bolinho? O Bolinho tá contribuindo pro nosso canal. É, o Bolinho tá ficando mais pobre. Então o mínimo que a gente pode fazer é dar um... Sub-Zero TV, oi! E aí, Sub-Zero, tudo bom? Salve pro Sub-Zero TV Fox! Obrigada! O Bend, a gente fez um vídeo só, né? Ouvir as regras, não. Você gostava? A gente vai... Oi, Isabela, tudo bom? A gente vai fazer esse mapa é bom. Desafio semanal é sempre de domingo. É. Sempre aos domingos. Uau! Nossa, como eu fui mal. Nova. Aê, Tati. Uhul! Vou. Go, Lilian! Vamos ver se o Barcelona é tudo mesmo.
Tá na hora da 11 aparecer, a terceira temporada já lançou. Tô sentindo falta dela, gente. Ela tá trabalhando por muito. Por onde anda o paradeiro da 11? Quem souber, por favor, nos avise. Controle... A gente tá usando os emotes mesmo. O meu tá sem capa. Tá vendo? Por isso que eu preciso que o Boninho de Arroz auxilie a gente. Leotário dos Santos fez um gol pro Barcelona. Ah, é verdade, ele fez um gol contra. Eu lembro. Vai, vai, Lila. Ganha, Yoshi. Boa sorte pra ganhar. Obrigada, a Isabela é 100% Lilian. Ajudei, eu sou bem fiel. Dá pra ver aqui? Canal. Aqui? Ó, tô mostrando bem alto aqui pra vocês. Olha aí, tá vendo? O Bolinho falou aqui, eu até perdi a fala dele, coitado. Desafio semanal do Kinect. Você ajudou, bem fiel ao canal. Três beijos. Salve, Jack Knight 99. Um salve. A gente ainda não assistiu até o final, ficamos sem tempo. Estamos na quinta, no quinto episódio. Vai começar, vai começar. Tem que dormir cedo. É, a gente tá dormindo com as galinhas. É. Lá vai Yoshi. Yoshi. Siete. Siete pra Yoshi. Olha, peguei um doce. O 100% Dani, tem. Valeu, Lucas. Ih, ela vai poder comprar, hein? Bem-vindo, esse hotel. Pode ser seu pra vencimento de apenas uma moeda. Mas é claro, quanto mais moeda você investe, mais difícil. Mas eu posso pôr mais, né? Pode pôr, mais difícil fica da outra pessoa comprar. Vou investir. Crash Mind Over Mutant, o Yuri tá pedindo. Vou investir tudo? Jack, obrigado. Obrigado por assistir. Vou investir 7. Investe 7 moedas, tá bom. Rômulo falou que tá de férias, que bom, hein? Ah, que delícia. Ô, Cauã tem vídeo novo no canal, ó, gente. Vamos dar uma força pro Cauã também. Adoro seus vídeos. Obrigada, Diana, Jack. Ficou muito feliz. Bulls Tower Defense. Esse jogo é pra qual plataforma? Eu obrigado, Jack. Obrigada, Jack. Ficou muito feliz. Oi, Josefa. Quem está de volta? Ah, obrigado, Lucas. Que bom. Ai, desculpa, que eu enrolei aqui. Vai, fui. Pronto. Comprei um tiquinho. Ah, obrigado, Cauã. Quais que a gente acha que são os melhores jogos da Nintendo? Eu suspeito, eu falo que eu sou muito fã do Mario. Acho que todo jogo que tem o Mario é um jogo muito bom. Mas assim, o último grande lançamento da Nintendo pra mim foi o Mario Odyssey. Ó, tua Decken. Olha, ela pegou o doce Blitz. Você conseguiu chegar na parte do Mario World? Eu vou tentar hoje. Esse final de semana eu vou chegar ele lá. Ele começou ontem. É, vocês vão ver mas que eu vou chegar lá. A gente vai voltar com a live. A gente vai voltar. A gente pode vai terminar. Ficar... A gente vai zerar Mario World pra você especialmente vocês aqui. Vocês não sabem como. A gente tá no quinto episódio ainda, Bolinho. Não tivemos tempo. Vocês não sabem como comprar os personagens bloqueados? A gente precisa fazer a campanha. Depois a gente vai voltar a fazer a campanha pra vocês. Que tal? Vamos. Tua Death comprou um... Ah, ela já comprou o meu! Ela botou mais moeda que você. Droga. Aqui é assim, a Josefa tem vocês não PlayStation fazem 3. Jogo de Yoshi? Jogo de Yoshi qual? A gente tá fazendo. Ah, tem... A gente tá fazendo Yoshi's Crafted World, a gente ainda vai terminar. Manda um salve pra sua tia da Paraíba. Ela está assistindo vocês, é mesmo? Como é que é o nome da sua tia, Isabela? Fala o nome dela pra gente fala mandar um abraço. Manda um super salve especial pra ela, vai. Só três. Ih, o Mario tá fraquinho. Yuri, continua Plants vs. Zombies 2. Ah, eu gosto. É legal, hein? A Lilia fica nervosa comigo. Em 2020 vai ser um novo jogo do Sonic. Opa, que legal. Queria ajudar mesmo, doar 100 reais ou mais. Me sinto triste, vocês são demais. Não, seja por isso, o Daniel vai soltar uma propagandinha aí. É, ó, solta aí a propaganda. Assiste a propaganda até o fim. Olha aí, ó, anúncio. Joguei esse jogo no meu aniversário há 3 anos em 2015 na casa de um amigo. Olha, vai Oscar no finalzinho, é gol do Brasil. Tem como jogar o Yu. Ah, é minigame. Como que faz mesmo? Ah, eu tenho que desenhar. Ah, tem que desenhar, é. Hoje eu pulei do balanço, que eu era de pneu, tava na árvore. Quase bateu a cabeça, caramba. Mais de 70 jogos no seu PlayStation 3, Josefa? Parabéns. Qualquer. Qual que você gosta mais de jogar? Deixa eu ver o controle. Ah, você tem que... Ô, cachorra feia! Olha ela fazendo xixi no lugar errado. Opa, opa, olha a Birdo. A Birdo, a Birdo, minha gente. Ô, cachorra feia. Lá vai, vai começar. Ai, cadê eu? Ó. Nossa, tá aqui. Desenhar uma quadrada. Por que eu tô primeiro? Você já desenhou, nossa, como eu sou torto. Não, eu tava me procurando em outro canto. Meu Deus, o Mario é muito torto. Acabou, todo mundo empatou. Que zona, Yuri vai viajar. Tatiana tá torcendo pra tua Dete. Mira a foto nova. Ah, gostei da sua foto Festival nova. Festival da Praia, que legal. A José falou que gosta mais de GTA V. Cristiano Ronaldo, bicicleta, gol do Real Madrid. Bom, todo mundo saiu feliz aqui, todo mundo ganhou.
Tá. Oi, César Augusto Marrocos. Qual o dia que a gente faz a live? A gente tá tentando fazer mais vezes esse mês, porque vocês estão de férias, então a gente tá tentando aproveitar. Aproveitar pra ver se a gente consegue chegar aos 15 mil. O que que serve? Slogan Candy, less you hit. Slower Dice Block, você só move de 1 a 5 espaços. Ah, vale a pena usar isso? Ah, nem sei, viu? Eu não usaria, não. Não. Vai embora, vai embora. Mas como que eu faço? Sua mãe não gostou de CTR, ela gostou dos primeiros jogos, pelo menos. Ela odeia jogos de kart. É quatro. Mesmo? 4. Ah, perdi moeda. Ah, Jack, obrigado. Eu vou obrigado por compartilhar a live. Eu queria mais sugestão do Cauã, sim. Ô, Lucas, obrigado. Não precisa não, fica tranquilo. Fica tranquilo. Só assiste os nossos vídeos que ajuda bastante. Ajuda demais. Deixa o like. Putz, a Birdo comprou bem o meu hotel. Que sacanagem. Birdo especulou. Aí, ó. Bem-vinda, Birdo. Olha aí, ó. Esse hotel pode ser por 11 moedas, vai comprar. Nossa, ela pôs todo o dinheiro dela ali. Nossa, eu vou comprar também, quero ver. Só nos Mario Party de Nintendo 64 tem chance. Time, eu não sei. Eu preciso, aliás, jogar os jogos dos Mario Party de Nintendo 64. Sua tia chama Ana Paula. Um beijo, um salve pra Ana Paula. Boa noite, Ana Paula. Um obrigado beijo por assistir a gente, você. Ana Paula. Muito obrigado. É isso aí, Bolinho. Valeu pela propaganda. Vamos tentar chegar nos 15 mil esse mês aí. Quem sabe? Já assistiram o canal? Camila Loures. Gol de bicicleta é muito fácil de fazer. Traz uma bicicleta pro campo e ponto. Gostei. O meu primeiro videogame foi o Atari. Recentemente eu consegui pegar de volta. Graças a Lilian. Obrigado, Lilian. De nada. Não merece, né? Mas tudo foi bem. O meu primeiro videogame, gente. Vou compartilhar o canal pra você no Facebook. Opa, obrigado, Bolinho de Arroz. A turma do Facebook é chata, mas o que eu posso fazer, né? Obrigada, Taluge. Nossa, 24 moedas, caramba. 24. É tudo que eu não tenho. A gente vai terminar, sim. Eu tenho o PlayStation 2, sim. Tá ali, ó. Nossa, a gente tá tudo um atrás do outro? Tá. Todo mundo contra a Lilian, gente. Vixe. Segura aí, Lilian, que eu quero ver agora você segurar. Bobombs Away. Ih, a Lilian. Bobombs Away. Como é que é? Você assiste o canal do Enaldinho? Queria um autógrafo, nossa. É verdade, verdade. Bolinho de arroz. Peraí, o que eu preciso fazer? Deixa eu ver, ó. Controles. Ó, você vai movimentar com o direcional. Eu vou fugir. É, eu acho que, ó. A gente. Nossa, vai jogar bomba em você e você vai ter que fugir. Que legal. Ô, Danielândia, tudo bom? Tower Defense 6. Pra mim, o melhor canal de jogos retrô é mesmo, Jack? Vamos lá. Enaldinho. É, deu ruim, mas eu vou chegar lá. Perdeu. Não salvou mesmo, Emanuel. Não salvou. Mas a gente quer... Eu quero voltar lá. Semana que vem a gente vai voltar com a live. Podem esperar. Joga, joga! Certo, Yoshi? Deixa o Yoshi em paz. Nossa, mas que bando de pentelho. Bomba! Para jogar no Yoshi é bomba! Reinaldinho é aquele cara do Doritos gigante? Eu não sei. Alguém falou do canal dele. Ai, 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 Yoshi! Ai! Escapou! Yes! Pô, me esforcei tanto. Feito. Yoshi. Yoshi deu lé em nós, galera. Quero comprar essas um hotel. Essas propagandas no meio da live é real mesmo? Até agora não apareceu nenhuma pra mim. Ou não aparece, mas conta como visto e ganha. Olha, eu não sei. Ele fala que através de critérios complexos, alguns espectadores podem ver anúncios. Ó, eu vou mandar um agora. Me fala se você tá vendo aí. Quem que tá vendo anúncio? Ah, eu vou pra sua página sim. Deixa o endereço aí, Lucas. A gente vai sim. É Lucas Romaldo que chama? Quais jogos a gente gosta de jogar? Olha, eu vou usar essa porcaria desse. Gosto de jogar de jogo de corrida, de ação. Gosto. Tower Defense 6. A gente vai jogar sim. Vou anotar. Daniel fazendo o desafio de falar não pra tudo. Lilian, você me ama, Daniel? Não. Nossa, já pensou esse desafio? Não aparece propaganda em lives. Nossa senhora. É, ninguém tá recebendo as propagandinhas, mas será que aparece banner? Quando você faz, a tela dá até uma piscada, é mesmo? É, eu tenho que botar manualmente a propaganda. Among Us é um jogo que a gente tá querendo fazer, sim, que ele é... Os meus produtores da Telltale, né? Mundo Áspido, Lucas. Apareceu pra você. Ah, chama falou. Mundo Áspido, Lucas? Que interessante. Você é Asperger, Lucas? Geralmente quem fala Asp
É quem Asperger. Olha, geralmente quem Asperger tem facilidade em matemática. Ô, louco! Pegou um monte de coisa. Ela comeu um docinho. Eu ajudo se eu ver toda a propaganda, porque eu vi toda. Ah, você viu toda? Obrigado. Oba! Daniel Lanz, pra mim apareceu. Oba! Você é Asperger, que legal, Lucas. Você é bom de matemática, então. É o maior hacker, o cara que hackeou o Switch, ele também é Asperger. O inventor do Torrent também é Asperger. Terceiro Prioche, claro, você, mas agora. Você é bom em matemática. É bom em matemática? Vai me ensinar, então. Com certeza ele é bom em matemática, melhor do que você juntos. Olha lá, Burrow, vai comprar outro. Que dinheiro! Desafio semanal, caga mais. Daqui a pouco a gente solta outro, vai aparecer. É, pois é. Vamos ver se a gente vai ter sorte. Ah. Left 4 Dead 2. Ah, eu gosto desse jogo, viu, Isabela? Você é bom no inglês, Lucas. Ah, você tem legal. Facilidade com idiomas, então. Dificilmente consigo tirar o número grande em Mario Party. É, pelo você consegue jogar uns RPGs legais de inglês, legal. Mario. Lá vai o Mario. Gente, eu preciso comprar muito um hotel. O mundo áspido, Lucas. Vamos entrar lá, gente. Legal. Sou horrível em matemática. Eu sou péssima. É, eu não consigo pensar em matemática. Péssima, péssima, péssima. A Lilia tava estudando pra concurso, eu tentei ajudar e mais atrapalhei do que ajudei. Acho que eu assisti umas 20 aulas e saí mais burro do que quando comecei. Nossa, nossa, que estupidez. Mario 64. Uma hack ROM mais difícil do Mario 64, onde a criança chora e a mãe não vê. Eu sou médio demais. Vai pra outro caminho, vai. Deixa meu hotel. Eu já pedi pra Lilian, ela vai me dar um Nintendo 64. Ela nossa, é muito boazinha. Nossa, ele não para de falar isso, gente. É as crianças que estão pedindo, Lilian. Eu não posso fazer nada. As crianças que estão pedindo. Exato. A Isabela tirou 8 na média de matemática. Caramba! Muito você foi bom. Muito bem, Isabela. Parabéns. Ó, o minigame cada um por si. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Sick and Twisted. Qual que é esse? Vocês ganham dinheiro. Não, a gente gasta só. É, a gente mais gasta, é. Até agora a gente só gastou. O que tem que fazer aqui, Dan? Aí tem o Mega Drive Mini esse ano lá. Ah, esse aqui eu acho que a gente tem que ir pulando, tá vendo? Olha os controles, ó. Tá. Ixi. É direcional e pula com o botão 2. Vou cair rapidinho. Yuri forte. Tirou 9 em matemática, Daniela. Só tiro nota máxima. Caramba, Yuri, assistiu milho, hein? Parabéns. Qual o videogame favorito de vocês? Se o meu 0 fosse um 8, parabéns pra Isabela. Parabéns. É, eu consigo tipo, colocar um 0 em cima de outro 0 e ele vira um 8? Nossa, olha nossa! Que difícil isso aqui, gente. Eu fiquei olhando pro controle, eu acho que já caiu. Que vergonha. Isso aqui dá uma labirintite, hein. Olha a labirintite. Eu apertei errado. Nossa, tomei uma... Apertei um. Caramba, era o 2. Yuri é péssimo em português? Eu sou ruim em matemática, mas fico na média. Ai, tá bom, Tatiana, 9,5 em matemática. Parabéns. Nossa, apertei o botão errado, que droga. Puxa vida, tá difícil. Draw, é, empatou todo mundo, ninguém ganhou nada. A gente, só tem nerd aqui, é. Verdade, só tem gente mais inteligente que a gente. Ah, 8. Não, não quero nada, não. Eu quero um hotel. Eu também quero e um agora? Hotel. E agora, vou pra onde? Lilian, qual personagem você gosta mais de jogar no Mario Party 8? Ó, vê onde tem hotel. Acho que pra... vai reto que tem hotel. Ó aí, ó. Ah, eu quero. Tá vendo? Dei a dica certa pra Lilian. Qual meu personagem favorito? É, no Mario Party 8. A Isabela perguntou. Ah, eu acho que é Daisy. Yes. Que horas vai esta live? Ah, a gente vai fazer esse jogo aqui. Essa rodada acabar. Tim Lilian aí, ó. Bolinho de arroz, virou a casaca, tá, vai torcer pra Lilian. 20. 20 moedas, Lilian. Está certa disso? Não, tô com medo, né? Yuri falou que é ótima história. Ah, que legal. Ah, tá no lugar certo. Talude é professor de história. Prefiro história. Olha aí, Talude, é um aluno seu aplicado aqui, viu? É. Não desista, Talude. Você pode encontrar ainda um Yuri pelo seu caminho. Biologia. Eu gostava muito de biologia. A Lilian colocou 20 moedas, o hotel agora é 12 estrelas. Yes! No primeiro bimestre, no segundo bimestre eu tirei 10 em inglês. Caramba, Lucas! Parabéns, Lucas! Matou a pau, hein? E agora, você vai na direção dos hotéis? Olha, o que é isso? Olha, hey, você vai, pode jogar Copa Dardos. Ah, eu quero jogar Copa Dardos. Calma, Cauã. Tudo a seu tempo. O começo é assim mesmo. Acertar o meu rosto pra ganhar 20? Como que eu faço?
É, ó, você, acho que você faz esse movimento aqui com o controle, né? Nossa, eu preciso acertar o meu rosto. Ó, segura o A ou B. E aí faz esse movimento pra jogar. Vamos ver se você vai acertar. Uau! Acertou! Yes! Olha só, minha gente! Yoshi! Nossa, é boa educação física, bolinho de arroz. Parabéns, hein? Eu sempre fui péssimo. Foi a pior matéria. Eu sempre fui desengonçado. Jura? É. Se você tivesse um filho, qual seria o nome? Acho que eu ia chamar de Teodoro. Se fosse menino, eu ia chamar de Clarice. Pra que serve o Mini Mushroom em Mario Party 4? Eu preciso jogar o Mario Party 4. Birdos. A Birdle não tem muita moeda não, né? Cadê essa bandida da Birdle? Oi, Alexandre! Lucas tem 13. Oi, Alexandre. Parabéns, Lucas. Idade boa. Teodoro, Teodora. Teodoro, Teodoro. Aí, ó. Ei! Manda um hotel aí. Vale, ele ganha hoje com o Yoshi. Acho que ele dá muita sorte pra ganhar esse jogo. Ah, Isa, vamos ver. Eu espero que sim. Eu tô ansiosa. Vamos fazer Mario Kart com o Talude. É, eu tô com vontade. Eu sou bom em educação física, mas não fazer os esportes. Joseph tem 10 anos. Tudo novinho. Duas estrelas. Tudo bebê. Vocês são novinhos, que inveja de vocês. Lucas vai fazer aniversário dia 1º de agosto? Que legal, Lucas. Tá pertinho já. Tá chegando, hein? Minigame cada um por si. Você é o mais educado da sua classe? Que bom. Eu também. Era bem quietinha na sala de aula. Sempre fui muito. Vocês são casados. Somos. Sim. Prazer da Lilian. Vocês acham do Switch? Ah, do Light. Novo? Do Switch Lite. Eu gostei da proposta, como é que faz? Mas como acho que... Como é que faz? Controles. Ai. Controles. Ah, não. Eu coloquei Practics. Obrigada. Vamos treinar. É só chacoalhar? Como eu acho que é? Acho que você chacoalha. Quer ver? Ó, tá só, é só o treino, ó. Quem chacoalha mais... Ó, e aí vai abrir a tampa, ó. Tá, beleza. Beleza, e agora? Coloca Orivaldo Fredolino, Zenilda Talamã, Querino... Ah, os nomes, gostei. Não, o Daniel já escolheu nomes, já. É, a turma tava pensando que a Nintendo ia lançar um Switch mais potente, mas eu acho que é cedo ainda, o Switch é muito recente. Canal tem aniversário, porque... Ah, você vai fazer aniversário do seu canal, que legal. Mas eu gostei da mobilidade do Switch Mini. É mais fácil levar no bolso, né? Chacoalha! Chacoalha, Mario! Mario ganhou. Por pouco. Valeu, Lucas! Ah, sábado vai ser aniversário do seu canal. We Party U, vamos fazer sim, Jack. Eu adoro esse jogo. A gente adora. A gente adora, Jack. Notas da José, educação física 9,6, nota matemática 3. Sabe por que a Suíça é a terra da Nintendo? Eu não sei, Daniela Anja, por quê? Switch Lite vão ser assaltados na rua de novo. É, Switch normal é difícil jogar porque ele é muito grande, né? Deixar os pets com 3 estrelas, ai Alexandre, será que a gente consegue? É, vai a Lilian. A Lilian vai tentar. 6. Pra onde que a Lilian vai? Vamos ver. Ai meu Deus, pra onde que eu vou? Ai. Quase cair ele... num espaço do Donkey ali. Toadette, hein? Sai pra lá, Toadette, hein? Ih, ela vai comprar meu hotel. Ela tem? Tem. Ela ah, não, tem. Esse hotel é do Yoshi. Filha da mãe, ela comprou o meu hotel. Ih, Yoshi rodou, minha gente. Sabe minha nota sobre esse anime? É o seguinte, não sei qual, já que sou pobre, nunca vou poder comprar um. Ô, louco, bolinho. Ah. Vou assaltar o Switch igual roubar o carro de vocês. Porque é Switchland. Já, ah, já foram vários, viu? Só que a gente tá junto dois. Estão jogando. Ah. Parece Banco Imobiliário esse aqui, né, Talude? Ela roubou meu hotel. Dá like que eu perca 20 milhões, 20 quadrilhões, 20 quiquilhões. Verdade. Oi, obrigado, José. Ah. Assistindo, vocês tiram umas notas boas, hein? Parabéns. Tô com inveja de vocês. Ai, a Birdle comprou meu hotel, gente. Magoei. É, gente, a coisa tá feia aqui, a coisa tá feia. Tinto a Dete, ou vira casaca. Lucas, você gosta de música clássica? Que divertido, que interessante, né? Tu
Não é muita gente, né, da cidade que tem esse gosto. Parabéns. Marion. Lá vai o Marion. Putz, esperei tanto pra tirar 5. Tinto Adete, ó, seus vira casar. Oba, Water! Vocês têm o Donkey Kong Country Returns do Wii? Temos, eu adoro esse jogo também. A gente podia fazer, hein, Lívia? Vocês querem ver um dia? Eu fui destaque no primeiro trimestre. Uau, parabéns! Parabéns, Daniel. O Manuel só gosta de eletrônica? Você gosta de mexer com eletrônica ou você gosta dos jogos eletrônicos? Eu tentei aprender eletrônica, mas eu acho que eu gosto mais de jogar mesmo. Ah, Daniel, chegou a fazer um curso rápido, é, né? Eu fiz um curso rápido de eletrônica, mas é muito difícil achar peça pra consertar. Não tinha muito material pra treinar. Poxa, eu preciso passar num hotel. Quem Vamos sabe ver. Um dia. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Lava or Liven? Já jogaram Mario Kart 7? Hoje as músicas são erradas, eu também acho, viu, Daniela? Eu gosto mais das músicas antigas. O que tem que fazer aqui? Vamos ver as rules. As regras, ó. Sobreviva 30 segundos entre as bolhas de lava. O que, Yuri? Ó, controles é só mexer o direcional que e pular com fazer? Dois. É, a minha cachorrinha aqui. O que eu tenho que fazer? O Yuri perguntou alguma tem que coisa pra mim. Desviar das bolhas de lava. Por Pulando favor. Dois? Jogo. Ah, qual? Joga Crossing Souls? Esse é o nome do jogo? Como é que é esse? Eu já ouvi falar de Dark Souls. É, Crossing Souls. Entendeu as erradas, né? Ó, o Lucas quer ver o jogo do Donkey Kong Country? É, o Donkey Kong Country Returns. É, esse é o do Wii. O do Switch é o Mario Kart 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A gente tem um... Qual que a gente gravou? 4? A gente gravou o 4 do GameCube, eu acho. O Bolinho sabe mais do que a gente. Se foi o 4 ou se foi o 7. É, o Bolinho ele era uma enciclopédia. E, ó... Olha as bolas de lava, hein? Cuidado, minha gente, cuidado. Ai. Nossa senhora, tá aumentando, ó, tá aumentando. Tirou todo mundo. Corre, negada! Crossing Souls, como é que é esse Crossing Souls? Foi 4 que a gente fez, Tatiana? Foi Tatiana, lembra? Hambúrguer ou cachorro quente? Ai, que difícil. Dos dois, um de cada. É, perfeito. Se o Santos estivesse nesse jogo, ele comprava o hotel dali, o Daniel da Todete da Bico, porque ele é rico. Ah, se o Santos comprava até o nosso canal. Tranquilo. Se o Santos me desse 1 milhãozinho, nem precisava, né? É, ele comprava esse canal por 500 contas. É, comprava, viu? Última 5. Isabel, Abelinha! Chegou! Que bom! Literalmente com fogo no fogo, rato. Fogo, verdade. Chamando todos os vencedores. Chamando apenas todos 5 rodadas. E como é que tá o jogo? Como é que tá o jogo? Mário tá em primeiro. Eu tô em último. Todete tá em segundo, empatado em estrelas. Bird em terceiro e em último tá o Yoshi, minha gente. A Lívia tá de Yoshi, eu tô de Mario. Jason! E aí, Jason? Jason, olá. A Tatiana quer ver o Mario Party Jump 4. Jump Charity. Ah. Olha aí, ó. O Yoshi vai ganhar 30 moedas. Se eu não passar na frente do hotel, não adianta. Olha aí, ó. Adoro Yoshi. Valeu, Lucas. Isso aí, eu quero ganhar. Ó, o Felipe falou que ele é a enciclopédia do Mario. É mesmo? Ô Felipe, qual era o primeiro nome do Mario antes dele se chamar Mario? Vamos ver se você sabe. Antes dele se chamar Mario, ele tinha um outro nome. Ah. Isabel, chegou no final? Não, você tá na metade da live. Tá na metade. O importante é que você veio. Hoje não tem só a Tatiana, erradas. Sabe? Bagman. É quase isso, Isabel, velhinha. Quase isso. Cadê a Luna e o Cujo? Eles estão dormindo. E a torcida vai à loucura. Ah, a Tatiana acertou. É o Jumpman. E aí, vai comprar? Vai comprar? Eu vou comprar. Chaves, já chegou o disco voador. Ó, o Felipe também acertou. Era o Jumpman. Qual que é bom aqui? Calma, acertou também? Parabéns. Qual que é isso? Moedas. Vocês podem fazer outra live hoje? Não, a gente tem que gravar ainda. Destrua. Conto para a Tatiana. Agora vou fazer outra pergunta, hein? Em que ano o Mario apareceu pela primeira vez nos videogames, hein? Vou fazer a pergunta. Que ano? Vamos ver se vocês acertam. Ah, vou comprar esse hotelzão. Jumpman é o pai do Mario. Ai, eu não passei na vida dele. Jumpman é o pai do Mario?
quais animais vocês seriam? Oh, Daniel Land acertou! Cachorro! Acertou na mosca! Daniel Land acertou! Ele apareceu na primeira vez no jogo do Donkey Kong. No 85 foi o jogo do Mario no Nintendinho. Mas foi um bom chute, vocês. Mais uma pergunta, mais uma pergunta. Mario Maker 2 é incrível. Assistiu o de hoje? Qual é o nome do verdadeiro Mario? Ele tem um sobrenome. Quem foi o verdadeiro Mario, que era o dono do imóvel que inspirou o nome do Mario? Vamos ver se vocês sabem. Que loucura. Que loucura, que loucura, que loucura. Vou dar uma dica, ele era italiano. O Mario se chama Mario porque o cara foi comprar o aluguel lá da Nintendo. Era você. Ele era bem rabugento, deixa eu ver o que... Não vou comprar. Deixa eu ver onde é que eu tô. É, não, vou comprar esse aqui. Não preciso de mais hotéis. Era Mario, só que ele tinha um sobrenome. Ele morreu faz pouco tempo. Mario Bros, não era Mario Bros. Ah, eu não, hein? Ó, deixa eu tentar mirar na tua bet. Ah, ele vai me acertar e eu pegar meus doces. Quer ver? Filho da mãe. Que, meu Deus do céu. Era Mario Segale. Mario Segale, vocês não acertaram essa aí. Legal, você. Mas essa era difícil. Mario Spaghetti. Vai. Quais animais vocês seriam? Um cachorro? Bem-vindo, Mario. Eu vou comprar de você depois. Oba! Pode investir, eu vou comprar depois. Ah, não, eu tenho que investir, ué. O Mario tinha o nome de uma concorrente, é verdade. Juan Souza, oi. Chegou, boa noite. Lá, agora vamos ver se vocês acertam. Em que ano foi lançado o NES nos Estados Unidos? Essa é fácil, hein? Alguém já falou, Tatiana. Quero ver se você acerta. Em que ano foi lançado o Nintendinho nos Estados Unidos? Quero ver. O Nintendinho vinha com o jogo do Mario. Opa! Eita. Vai direto pro hotel. Obrigado pela carona. Sacanagem. O Lucas falou, calma, Lilian. Ah, eu quero comprar o meu hotel. Tatiana acertou, 85. Nossa, Tatiana é fera, hein? Lucas também acertou. É, Manuel quase acertou. Ninguém, agora eu vou perguntar, né? E no Japão, qual foi o ano de lançamento do Nintendo no Japão? Cada um por si. A dica foi antes dos Estados Unidos, hein? Vamos ver se vocês acertam. Que ano foi lançado o Nintendo no Japão? Olha, valendo um monte de moeda esse aqui, hein? Pode, Belinha, manda mensagem lá. Era o Mario Segale, esse mesmo, Bolinho. E aí, ó, acertou. Você. Battle, minigame. Ah, vocês estão errando. Tá tirando moeda minha. E agora ninguém acertou. Peach é a princesa mais rica. Vamos. Ai, que. Glacial Meltdown. Nossa, 34 moedas valendo aqui, hein? Não é, Danielândia, não é 81. Deixa que eu ver. O que eu preciso ver? Regras. Você tem que ser o último a sobrar na plataforma. Tá. Você pode chutar e socar Controle. Os seus amiguinhos. Controles move com direcional. Soca com um, pula com dois. Pode dar voadora com dois e um. Esse minigame é muito legal. Esse jogo é uma mistura de tudo. Banco imobiliário. A pergunta é que ano foi lançado o Nintendinho no Japão, bolinho de arroz? Vocês ainda não acertaram. Ai! Quase que eu caio. Tua dente caiu. Cai, Mário. O Lucas acertou, 1983. Ai. Que disputa, minha gente!
caiu, Yoshi, caiu. Daniel nem tá prestando atenção. Temos Instagram, procura lá. Vocês querem outra pergunta? Vocês são bons, hein? Além do Mario Bros, qual era o outro jogo que vinha no Nintendinho? Tá gritando muito no meu ouvido. Além do Mario Bros, qual era o outro jogo que vinha no Nintendinho original? Vinham dois. O Google disse 83, é verdade. Quatro últimas rodadas, meia vez. Felipe faz a pergunta? Cauã, obrigado, Cauã. Vou comer meu docinho. Dani, que nem quis quebrar um gelo pra Lilian. Ela nem vai precisar, eu acho que tá cheio de moeda. Nem tá prestando atenção. Sacanagem. Ih, perdi meu hotel. Eu falei que ia perder. Oh, obrigado, Jack. Falei que perdi ia meu hotel. Perder. Vocês não estão acertando. Nunca faço. É, só por mais aí. Aí você vê quantas moedas você quer colocar. Lembre que a partir de 20 você ganha 12 estrelas, acho que com 30 estrelas. 3 estrelas, né? 44 estrelas? Vamos ver. Vocês não acertaram. Qual a princesa? Ô, Bolinha, eu acho que o Talud sabe. Qual era o outro jogo que vinha no Nintendinho, Talud, além do Mario? Não era o Zelda. Por que 2 estrelas? Não, achei que você ia ganhar mais estrelas. Será que você precisava de 40 estrelas? Nossa. Cauã, esse jogo é legal. Legal, né, Cauã? O Mario tem que ganhar. O Lucas tá torcendo. Não era o Excite Bike, minha gente. Vou dar uma dica pra vocês. Era com pistola o jogo. O jogo era com pistola. Ui, que frio. Aí, o Talud acertou. The Hunt. Mario, tua vez. Vai, Mario, tua vez. Lá vai, lá vai, lá vai. Tá me concentrando. Oba! Um hotel. Deixa eu investir nesse hotel aqui, porque senão vocês vão comprar de mim. Fica sem nenhuma moeda? Minigame! Olá, apaixonado por Lissan, tudo bom? Boa noite! Boa noite! Obrigada pelo like. É o Yuri, né? Ah, faz uma pergunta, Felipe. Eu vou ver se eu acerto. Nossa, cai aonde? Uau! Que sorte! Obrigado, Jack. Obrigado por você estar aqui, Eduardo. Obrigado, Cauã. Tudo bem, Eduardo? Minigame. Pô, solta uma propagandinha aí, ó. Ah, deixa eu só dar uma propaganda. É outro Yuri, né? Ah, não é você. Você é outro Yuri. Não, geografia, não, geografia eu não sou bom. Como controle, deixa eu ver. Esse aqui a gente sempre controle, cai. Controle. Olha. Tá. Qual princesa do mar é mais rica? Deve ser a Peach, velho. Ela tem castelo. Adoro Shenzhen, pilotos. Esse aqui é difícil, pacas. Lilian, cadê o Hello Moto? Ah, eu vou cair. Já caí. A Lilian não caiu. Ó, a Lilian tá mandando bem. Geografia é sua matéria favorita, Yuri? Que legal. Depois faz os minigames. Se for Lilian de Daisy, Daniel de Peach. Ah, é a Paulina. A Pauline. Ai, caí. Droga. Caí. Queria que tivesse ido com seus personagens favoritos. Ah, que pena que você chegou agora. Eu vou a Daisy, ela tem um cruzeiro com piscina. É mesmo, Felipe? Droga, caiam as duas. Eu quero comprar hotel. Os vídeos antigos de Mario Party 8. Nossa, como a gente sofria, Bolinha. Pelo amor de Deus.
Vocês viram, né? Eu cheguei quase na A gente não melhorou muito, viu? O que é o que passa pelo rio e não se molha? Puxa vida. Não sei. Também não sei, não. Ó, o vira-casaca no bolinho. É. Ha! Só tentando fazer uma Paulinho história em quadrinhos. São os pais do Mario, mas Luigi. Eu não sei se vocês vão gostar. Lógico que vão. Claro que eu vou. Olha, que legal. História em quadrinhos. Que chique. Que menina talentosa, essa belinha. Ai, peguei um docinho de morcego. Vampire Candy. Vampire Candy. Ha, ai, fala que dá pra eu comprar. Nossa, yes, vai comprar. Yes, yes. Vixe, ó, você vai roubar da Birdo esse hotel. Dane-se a Birdo. Ela roubou meu, eu vou roubar dela. Ai, fiquei com zero moedas. Cadu Gamer, e aí? A Ô, sombra. Cadu Gamer, a sombra. É verdade, ela passa pelo rio e não se molha. Olha, o Yoshi vai passar em primeiro agora, hein? Peach tem um reino, castelo, vários pontos turísticos, deixa pra lá uma vez, mas será que ela é rica mesmo? Sabe que o Pinheiro não se perde? Por que, que o Pinheiro não se perde? Slend Tubs 3. Vampire Killer? Oi, e ó, quero. Pegar uma carona pro hotel, hein? Tudo bem que eu não tenho dinheiro, moeda nenhuma. Você não tem dinheiro? Não tenho dinheiro. Me deixou zonzinho. Ele anda muito rápido, ele dirige muito rápido, ele ficou zonzo. Tô a detém. Ah, não! Ixi. Ah, não, ela não tem dinheiro, Ufa, gente. Ela não tem dinheiro. Não tem. Ele continua sendo meu, né? Continua sendo seu. Tonta. Ninguém mandou ela não ter dinheiro, ó. Só que o hotel vai melhorar, ó. Tá. Acho que você vai ganhar uma estrela. Você é a dona do hotel. Ha! Aí, ó. Obrigada, Toadette. Você não é tonta, não. Mentira. Você Vai, tá mal. Vendo? Ih, o Yoshi disparou, hein, gente. Yoshi disparou. Yoshi tá com 6 estrelas. Yoshi. Sabe por que o pato tem inveja do cachorro? Porque ele tem 4 patas, horas. É. Aê, Eduardo. Ela colocou o meu hotel 5 estrelas. Yoshi tá com tudo, hein, gente. A minha bateria tchau, vai acabar. Tchau, Calma. Obrigado por você ter vindo. Obrigada. Pena. Vez no Mario. Ai, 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 ai. Onde é que o Mario tá? Putz, eu tô longe de tudo quanto é hotel. Estrelas. Qual Nossa, rodada tá com é 6. Essa? Eu não sei. Eu acho que tá acabando. Ih, perdi moeda. É nós dois juntos? Eu não vi, vamos ver. É dois versus dois, eu então acho que é você. Ver. É o Lin Min. É porque o Pinheiro tem um mapinho. A ideia foi da Lilian, gente. O quê? De criar o canal. Chegue na linha de chegada com o seu hovercraft, com a sua nave, antes que o time rival chegue lá. Ó. Race over jump, socorra sobre esse espaço de pulo para aumentar sua velocidade. Ah não, coloquei treino, vamos ver. Eu queria ver os controles. Poxa, agora... Ó o vira-casaco. Agora que vi, a Birdo tá perdendo. Tinha ele, ah, né? Ah, esse bolinho, eu vou te falar uma coisa, ah, viu? Ah, vira-casaco. Ô, louco, hein, bolinho? Vai, cadê você? Ah, você inclina o controle. Vamos lá, vamos dar um quit. Comprou o Sonic pra sua mãe, ela adorou. É mesmo? Que Sonic você comprou? O Sonic Team Racing? Ah, que da hora. Qual é o Sonic? Vamos lá, start game. Dani gostou, gostei da piada. Tem um apim. Ah, é nós dois juntos, a gente controla junto, hein? Controla junto, vamos lá, tentar coordenar. Vamos lá, começou. Ai que emoção, minha gente. Bater na água. Tem um. Ali, ó, ali, daquele lado. Ai, ai, ai. Vai, vai. Conseguimos passar. Ai, meu Deus. Ixi. Vai, vamos. Ai, droga, olha a água. Vai, Mario. Isso, continua retinho aí. Isso, escapamos da água. Vai. Vai dar. Isso, pro meio. Pra cá.
Vai, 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 vai! Detroit Become Human. A gente quer fazer esse jogo. Eu tava assistindo os pedaços. Nossa, esse jogo até parei. Até parei de assistir porque eu quero jogar. Ah, o Sonic clássico. Caramba! Olha, sua mãe curtindo os clássicos. Parabéns. Legal. Eu sou fã também. Outro dia eu tava treinando Sonic. Um dia eu vou querer fazer aqui no canal. Ele tava jogando Sonic um dia desse. Mas eu acho mais difícil que o Mario. Ai, últimas duas. Últimas duas rodadas. E aí, alguém vai conseguir comprar as estrelas do Yoshi? Vai conseguir comprar os hotéis? Ah, eu vou usar o meu doce de vampiro. Ih, ó. Fica feliz com essa live? Obrigado, Jack. Ai, que bom, Jack. Fico feliz que você tá gostando. É, isso é muito legal. Eu posso... Ah, eu quero ver sua história assim, Belinha. Fiquei curioso. Manda assim. Vai! Cinco moedas. E ela vai roubar de quem, minha gente? Vai roubar de todo mundo? Olha é só. É de todo mundo, é? De todo mundo. A Tati tá amando. Ai, que legal. Sonic que Unleashed, bom, você gosta, Yuri? Roubei moedas de todo mundo. Mandei a propaganda aí. Vamos ver quem vai receber. Bolinho, a Daisy tem dois cruzeiros com piscina e é dono de Sarazaland. O mar é mais fácil que ele respire. Eu também Ninguém acho, Manoel. Yoshi. Esse hotel Nossa, pode ser... só uma moeda. Ah, se eu fosse você, eu já punha 35. Um salve pra irmã Luane. Luane, um salve pra você. Um você é irmã do Jack. Pra... Gostou do Vampire Yoshi? Nossa, ó o Yoshi, meu. 3 estrelas. Meu, é meu. Caramba, ninguém mais segura o Yoshi. Nós somos que nem fossem seus irmãos, Josefa. Que legal. Ah, que bom que você tá gostando. Fica feliz. Nossa, o Yoshi tá com 9 estrelas, eu tô com 4, gente. Yoshi é o Silvio Santos da rodada. Maoi. Ah, oi, eu sou Yoshi. Não. E ó, tua deck tá sem dinheiro. Deixa o meu hotel onde ele está. Quem é que vai pegar o Yoshi, hein, gente? Ninguém. Vou deixar o Yoshi em paz, dá licença. E ó, a Birdo vai pro hotel, mas não tem dinheiro. O que o Donkey vai fazer com a Birdo? Olha, ele quer investir as moedas, quer dar moedas pra Birdo. Ah. Olha, ele investiu moedas nesse hotel em nome da Birdo, quero ver. Nossa, no meu ainda? Ufa, ainda bem que não pega nada, que eu ainda sou o dono. Ah, vai melhorar pra você. Aí, ó. Melhorou. Valeu, Donkey. Aê! Olha lá, virou 3 estrelas pra você. Beleza. Uma estrelinha a mais pro Mario, pra ele não perder tão feio. Sua mãe adora os clássicos. Sua mãe tem bom gosto, hein, Bolinha? Assistiam Teletubbies na infância? Assistiam, pô. Pera aí que eu sou o Silvio Santos. Olha lá, a Birdo investiu pra você. É, gostei. Olha aí, ó. Ih, agora virou um espaço do Bowser. É, agora tem que tomar cuidado com esses espaços, hein? Ó, vou cair no hotel na próxima, hein? 10! Não, não quero. Putz! Ah, eu quero! Eu quero o hotel! Mas que safado! Você vai ficar sem nada? É claro! Passa esse hotel pra cá! Legal, você. Mudou o jogo, gente! Mudou o jogo! Peguei 3 estrelas! Olha a reviravolta, olha a reviravolta. Nossa, que legal você. Ih, assaltei o Yoshi. 6, tô com 6. O Bowser para, é mais para rico. Para de estragar a meia. Eu não tô estragando a meia, tô coçando meu pé. Última rodada. Eis que prefiro, jogar Fortnite ou assistir a live da Fat Start? Ah, que legal, obrigado, Jack. Crank to Rank. Isso aqui tem que subir no Yoshi próximo. Reage. Ó, o Eduardo não tá gostando, hein? Deixa eu ver. As regras, tem que ser o primeiro a subir na bandeira. Ah, não, você tem que girar. Você tem que girar a bandeira. Deixa eu ver o controle, você deixa? Olha, calma, minha gente. Tá. Olha aí, ó. Ih, Tati, não vai dar mais. Ó, oh, Team Foi Lilian. Possível, por enquanto, agora não vai dar mais. Quer a última rodada? Lilian precisa cair no Eu hotel. Eu não vou conseguir parar no hotel.
Todo mundo girando a bandeirinha. O Bowser é uma princesa pra mim. Tem um cartaz dele na minha parede. Disse... Yoshi levou! Ai, desculpa, Belinha, eu perdi. O Daniel que não tá lendo aí. O que, que é que a Belinha falou? Ah, Belinha, deixa eu ver, deixa eu subir. Sua mãe adora os clássicos. Me responde no direct no Instagram. Ah, você vai mandar no Instagram. Ah, tá bom. A gente vai responder você sim, Belinha. Ah, última rodada. Ó, o Yoshi vai passar no hotel dele mesmo, ó. Ele vai ter que investir todo o dinheiro dele nesse hotel pra ganhar mais estrela. Não, ele foi pro outro lado. Bom, mas ainda vai ter as estrelas de bônus no final do jogo. Claudete. Chapolin Vídeos. Ih, chegou no finalzinho. Última rodada. Tá acabando, gente, tá acabando. Lá vai a Birdo. Birdo tirou 10. É, caindo o Bowser Jr. Ih, a Birdo vai... Putz, a Birdo vai zoar meu hotel. Perdi meu hotel. Quem falou que é o seu? Claro que é o meu, ó. Olha o Amy do Mario ali. Putz, gente. Bem feito. Obrigada, Talute. Putz, perdi meu hotel. Putz, caí pra segundo, gente. Yoshi tá em primeiro agora. Mario. It is me, Mario. Ai, tá bem na frente do meu hotel. Ah, não tem dinheiro pra comprar nada. Bem feito. É o último, tem minigame agora ou acabou? É o último minigame. Último minigame, ai, gente. Parece que nem tem 68 anos. Ô, Jason! Aê! Obrigado, Jason. Não tem problema eu ter perdido o Hotel Mario. O jogo era ruim. O Hotel Mario era ruim esse jogo. Muito obrigada, Jason. A gente te agradece de coração. Valeu, viu? Muito Jason! Obrigada. Olha o Jason, gente. Esse é o Jason que deixa a gente mesmo alegre. Esse não é o Jason que tá com terror. Que assusta. O que é pra fazer aí? Valeu, Jason. Deixa eu ver aqui o que, que é. Com... Você tá andando uma Vitória Red, é? O que, que é aquilo? Steer Ruler. Controles. Deixa eu ver, ó. Faz assim, ó. É, deixa eu ler lá. É, você pega uma Vitória Régia e tenta chegar no final. Tá. Vamos lá, vamos lá. Vamos. Valeu, Davi. Jason. Obrigada, obrigadão, muito uma vez. Jovens em um acampamento, o que pode dar errado? Muito obrigada. Não, dessa vez é um casal fazendo live, o que pode dar certo? Jason, o Jason aparece, o que pode dar certo? Exato, ó a Birdo querendo me zoar aqui, ó. Olha, uma Vitória Régia. É, estão pilotando a Vitória Régia. Só falta o Léo. É, hoje ele não veio, coitado. Ficou pobre ontem. Muito obrigado, a gente agradece. Valeu, muito, gente! Que beleza fazer live com esses inscritos tão generosos. Ah, a gente se diverte, é muito divertido. Ah, com certeza. Ai, ai, ai. Nossa, a gente chegou quase junto. Chegando todo mundo junto, hein? Fazer os minigames, Tatiana. É legal. Não sei se a gente fez os minigames. Eu acho que a gente já fez uma série de minigames. Do Mario Party 8? Eu não lembro. Ah, será que a gente já fez? Ah, que lindo vocês, gente. Obrigado. Muito obrigado, gente. E agora? Acabou, hein? Será que eu vou ter chance de virar ou a Lina já levou? Tem estrela bônus, eu acho, né? Eu não lembro se tem. Tem estrela acho de bônus? Acho que tem. Vamos ver. Atenção, hein, gente? Bem-vindos ao final. Espero que vocês tenham se divertido muito. Vocês chegarem aqui inteiros. Tantas estrelas. Lá vai, hein? Vamos ver. Vai... Acho que tem estrela bônus, hein? É, oi, Davi. Tudo bom? Ah, que pena. Tá fazendo vaquinha. Doe aqui pro canal Pet Star. Já precisam de um fone novo. Precisa, viu? A cachorrinha... Comeu meu fone, minha gente. Lá vai, ó. 3 estrelas de bônus. Nossa. Do 8, lá vai. Ah, a gente não fez, a gente fez o 9 só, Tati. Olha aí, a estrela dos doces. Eu acho que não fez do 8, né? Eu acho que é verdade. Ai, boa ideia, Tati. Ó, quem que pegou mais doce? Yoshi levou mais yes estrela, agora vai ficar difícil. Tenho certeza, vai, yes. Yoshi é lixo. Idiota, Yoshi. Valeu.
Uma das melhores lives aqui. Segunda estrela de bônus é a estrela verde. É quem caiu mais espaços verdes. E quem eu foi, não caí, quem foi, quem foi, quem foi? Mário! É, eu não caí. Força, Mário! Eu não caí espaço verde. Arms do Switch, a gente precisa jogar, viu? Agora dá pra ver o cabelo do Daniel, eu tô precisando contar. É, Arms do Switch é legal. É legal esse jogo. Quem gastou mais grana nas lojas? Eu não comprei nada. Eu comprei uma... Foram dois, Yoshi Bird. Puxa vida, Yoshi. Essa não, gente. Perdi pro Yoshi, Anderson, perdi feio. Perdi. Acho que o Daniel perdeu. Gente. Ganhou. O grande vencedor é... É. Olha aí, por trás da cortina de fumaça... Yoshi! Que triunfo! A Bando me roubou, Felipe. A Bando me roubou. Se a Bando não tivesse comprado meu hotel aquela vez... É que vez, você roubou o meu, aí a Bando foi lá e roubou de você. A passou a mão nos meus hotéis, aí, ó. Ei. Mário se esconde atrás do chapéu de vergonha, porque ele perdeu, minha gente. Yoshi! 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 Ai, que legal, gente. Perdi! E a Lilian... Foi apertado, hein? Foi apertado, ó. Aí ganhamos mais cartinhas aqui. Aí a gente pode fazer todos os minigames que a Tatiana deu a ideia. Ah, legal essa ideia, hein? Vou fazer. Sempre a gente tem que... Cris, obrigada. Você veio. Ah, que pena. Que pena que você só veio agora. Falou, Isa, é verdade. Você falou no começo do jogo verdade. Que eu acho que é da sorte, é verdade. Olha obrigada. Só. Ai, gente, legal. Muito legal esse jogo aqui. O teu cabelo é um cacho de banana. Nossa senhora, eu tô parecendo o... É a Mônica que tem o cabelo de cacho de banana, né? Parecendo, eu sou o Mônico. É, preciso cortar, tá vendo? Que eu falei que tinha que cortar esse cabelo aí, viu, Lilian? Tá, agora ele acredita. É, agora eu vou deixar ele comprar. Sueli Oliveira, seja bem-vinda, tudo bom? Pena que você já chegou no finalzinho. Emanuel, a gente precisa fazer o Arms do Switch, que esse jogo é legal, viu? Eu acho que a gente treinou só. É. Eu treinei uns 5 minutos, mas é legal. Um salve pra Cristiane Welch. Vamos fazer sim, Tatiana. Tão bonito que ela tem, Cristiane Welch. Salve, Cristiane. Pena que você chegou no final. Pena que você só chegou agora. Todo mundo em off. Faço isso, é. Dá pra assistir em off, é verdade. É verdade, do fazendo. O Gato Galáctico, que tem cabelo de banana. Overcooked, adoro. Mano. Overcooked é legal. Eu até baixei aqui pra gente continuar fazendo. A gente vai fazer os minigames. É um baita desafio. Vamos gravar. Ó, gente, vamos gravar agora o The Sims. Assistam, viu? Que a série tá muito boa. É. Vai tentar fazer uma história sobre a gente, Belinha. Ai, que aí, chique. Ai, a gente vai adorar. Você ah, fica muito eu vou honrado. Me sentir muito homenageado. Um salve pra salve Josefa. Pra ah, gente. A gente volta, Jack. A gente vai voltar. Fiquem tranquilos que até julho acabar a gente vai ter voltado muito. A gente vai fazer aí. Bastante live. Ajude a gente a chegar às 15 mil, hein? Isso. 15 mil inscritos. Até acabar as férias. É, hein? A gente tem que chegar lá. Tá bom, live gente. Live de Mario Kart 8. Vamos tentar. Adoro, eu gosto, Sueli. Mario também Kart 8 Deluxe, adoro. Gente, muito obrigado. A gente vai fazer sim, viu, Tatiana? Uma ótima noite pra vocês. Jason, obrigada mais Jason. Uma vez, viu? Muito obrigada. O Jason veio trazer boas notícias pra gente, quem diria, hein? É verdade, tá vendo? Ele deu certo, obrigado, Jason. Muito obrigada, um gente, foi muito divertido. Muito obrigado a todos vocês, eu gente. Assisti todo... Valeu, Bolinho, obrigado, obrigada, querido. Obrigada, gente. Vamos muito lá, muito obrigada, gente. Viu, gente? Um abração pra vocês. Tchau, gente. Boa noite. Tchau, gente. Olha meu computador boa aqui. Boa noite, gente. Tchau. Tchau.